É, isso daqui é representando a Mary. Tipo assim. Mary, me respeita, cara. Não começa de manhã com essa palhaçada, não. Me enfrentar foi o seu erro. Nossa, mano, ultimamente eu tô com. Voltei a tossir, não consigo parar. Limpido ainda, estourado, esquece. Ai, nem fudendo, mano. A vida desse corno. Tô bem forte já, tropa. Pô, ajuda nós, hein? Nossa, joguei malzão. Pegou o gap de novo. Ah, quitei. 9.999. G3. Jeita a postura, ai, pimpi. Toma bastante água, pai. Reporta, vai tomar no cu, Pink, você só cai contra pedaço de merda. Mano, tô 4 níveis na frente do menor. É nóis, meu parceiro. Tango, tango. Tango. Ai, Pimpi, joga de Chaco. Olha esse boneco aqui, pra que que eu vou jogar de Chaco, mano? Azar. Eu até colocaria esse jogo no YouTube, mas aí depois o cara ia ver o jogo no YouTube e entrar na live, aí eu ia tá fidando, porra, aí é foda. Melhor não, senão os caras vão achar que os vídeos no YouTube é tudo clickbait. Mano, Border, você não ultava ele depois de eu dar dano? Nossa, eu vi o cara com ult, eu achei que ele ia ultar, depois de eu ter dado meu combo no GP. Ih, trolei. Mano, eu morri, dei um K e tô valendo um K ainda, velho. Eu tô, tipo, muito forte. E agora eu tô nível 16. Hehehe, XD. Olha o meu que eu tô caminhando aqui. Por favor, não me quebre, que eu vou pisar.
Ah, esse jogo merecia ir pro YouTube, vai. Pô, canizada é pog, hein, velho. Caralho, saudades de jogar vinho assim, mano. Faz uns 2 anos que eu não estompo assim, velho. Dale, dale, dale. Vou passar uma D, rapaziada. Já voltamos aí. Satisfação. Cara, é mó vontade de lançar o shape, mano. Nossa, eu vou logo lançar a poção mágica já, velho. Ai, ai, essa skin é linda, né, velho? Tô desistindo do Chaco? Não, tô investindo no Caínso. Ah, que isso, mano? Pô, no Nuzão deu mó dano, tio. É, boa é bot ali, velho. O meu top ali, ele tá em outro patamar. O cara tá top dando last hit, velho. Aí vem no bot, velho. Por 2 horas o cara top dando last hit, velho. Pegadinha, né, com a minha cara. Só pode ser pegadinha, velho. Chuva de fog, sempre brinco. Ó o bicho vindo, moleque. Mano, bate na ward aí, padrinho. Tu quer o AD Carry? Tá louco, a ward é ali pro cara bater nela. É, vira e tropa, porra. Trolando, hein? É, vira e tropa, porra. KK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 K
Ué, consegui botar a tag? Tropa da The Block, vou passar uma adesão. Adesão. Caralho, porque não reportou o trash? Caralho, reportou porque não deu lixo? Óbvio. E se eu perdesse a jungle porque o cara não me deu lixo? 2 segundos que eu chego atrasado ali no bot, a gente podia ter perdido o jogo, velho, por causa do lixo.